Oi, gente, a paz do Senhor. Meu nome é Lino Parcelos. Hoje nós vamos estar lendo lá em Mateus, capítulo 6, versículo 26. Olhai para as aves do céu, que nem semeiam, nem cegam, nem ajuntam em celeiros, contudo o vosso Pai Celestial as alimenta. Não tendes vós muito mais valor do que elas? Sabe, já tem um vídeo sobre esse versículo, mas sabe, a Bíblia toda ela é tão atual. Que a gente poderia falar todo dia o versículo e ela se atualizaria, ela por si só, sabe? E a Bíblia não precisa de atualização, como dizem alguns, mas na realidade ela é completa por si só. Então, sabe, a Bíblia fala de que dos pássaros. Poxa, a gente olha um pássaro, ele não cega, ele não tem celeiro. Contudo, o Pai Celestial as alimenta. Sabe, o Senhor Criador as alimenta. E sabe, a Bíblia continua no mesmo versículo. Não tendes vós muito mais valor do que elas. Sabe, muitas vezes a gente se considera tão pequenos e de fato nós somos. Só que sabe, assim como Deus cuida das aves dos céus, Ele certamente cuida da gente. Sabe, se Ele cuida de animaizinhos tão pequenos e com uma vida muito mais breve que a nossa. Sabe, ele cuida da gente. Sabe, os animais, eles não têm alma. Nós temos. Sabe, a Bíblia fala de que o nosso valor, nós temos muito mais valor do que elas. Então, sabe, independente de como os seus dias têm sido, independente de como sua vida tem sido, se agarre à certeza de que o Pai Celestial, que cuida das aves, ele também cuida de você. Acredite de que o Pai Celestial tem tudo sob controle dele. A Bíblia fala de que são os seus dias e são todos escritos no livro de Deus. Sabe, o Senhor, ele planejou com você. Então, de verdade, entenda de que você é amado, você é perdoado, você é querido por o Pai Celestial. E se o Pai Celestial cuida das aves, ele também cuida de você. Então, independente de como seus dias têm sido, como sua vida tem sido, se agarre à certeza de que o Pai Celestial, ele cuida de você, assim como ele cuida de mim, assim como ele cuida de toda a criação. E quando você achar que talvez não tenha um motivo para agradecer, respire, porque você de fato tem. E nessa pandemia, a vida, a respiração, uma das coisas que, embora pareça simples, é uma das coisas que a gente viu quanto é preciosa. Então, de verdade, você vale mais que muitos pássaros. Entenda que você tem muito mais valor do que os pássaros e descanse na certeza de que o Pai Celestial cuida de você e você é amado. Então, gente, é isso. É curto, mas é isso. E a paz do Senhor fica com Deus.